Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, mais um fato aqui referente ao HB20 do plano de manutenção. Muita gente me pede que esse carro faz alguns barulhos. No que? Na parte do batente de amortecedor dianteiro. Como você pode diagnosticar, pré-diagnosticar na sua casa? Às vezes você olha esse batente, pessoal, ele tá alto aqui, ó. Ele tá alto. Então ele acaba estourando e você começa a perceber barulhos no andar do seu carro. Então esse é um fator que tem problema. E se você quer saber detalhes por detalhes de como está seu carro a vida útil, que é um ótimo carro, porém você precisa manter a manutenção dele em dia como qualquer outro carro, entre em contato conosco, agende sua revisão, garante sua vaga na nossa oficina e traga pra gente manter aí seu carro em perfeito estado para o final de ano, tá certo? Fica essa dica, um abraço e até o próximo vídeo.